Vem aí as novas atrações da Globo. Rita acabou de perder o pai e descobriu que ele escondia um segredo. Sua filha deve estar agora em boas mãos, né, meu bem? Como assim? Do que a senhora está falando? Ela sempre acreditou que sua única filha tinha morrido no parto. Minha filha está viva, não está? Ele deixou nesse hospital aqui, mas ele deixou para ser adotada. E a filha que Lígia adotou, sem saber de nada disso, é a grande felicidade da sua vida. Estou muito feliz. Finalmente tornar oficial que a Nina é minha filha. Para essas duas mães, qualquer forma de amor vale a pena. Dia 16, estreia... Onde é que você vai, menina? Eu vou procurar minha filha. Eu só preciso ser... Malhação. Toda forma de amar.